Fala pessoal, estamos de volta, galera. Estamos começando mais um vídeo. Então a gente vai continuar nesses cascalhos aqui, passando aparelho e cavando aí, arrastando para ver se a gente encontra mais alguma coisa. Aqui já pegou um. Olha aí. Então pessoal, foi mais ou menos aqui. Vou ligar aqui, senão. Acabou a bateria. Sai muito cascalho. Vamos dar outra passada aqui pra. Ainda tá aqui. Vou chegar mais para perto. Agora tá uma terra mais firme. Vamos ver se saiu. O negócio tá feio aqui, hein? Que agora foi. Tem ainda ali, mas vamos conferir aqui. Mostrei de novo. Mas aqui ainda continua. Bom. Pois eu vou continuar aqui. Ui, pá. Aí, pessoal.
Que linda! Que linda!